Salve pessoal, já pegou seu cafezinho, sua batatinha? Nessa terça-feira foi revelado pra gente a expansão Dragonflight com todas as suas novidades. Ontem a Dorna fez um vídeo em que ela explicava as novidades referentes à lore, à nova classe, aos mapas, ao contexto, e hoje eu vou fazer uma continuação em que eu vou fazer um resumão para vocês sobre os sistemas e explicar certinho como é que eles vão funcionar. As árvores de talento eu vou dar detalhes para vocês sobre elas, vou falar sobre o sistema de profissões, as mudanças nas UIs, nas interfaces, entre outras mudanças sistemáticas que estão acontecendo no jogo. E no final do vídeo, galera, eu vou dar a minha opinião do que eu achei do anúncio. Então, se você só viu para ver o que eu achei, para ver minha opinião, usa as timestamps na descrição do vídeo e pula direto para lá. Mas o vídeo tá legal, vale a pena assistir ele completo. E se você tá curtindo a nossa maneira de gerar conteúdo, a nossa maneira de falar de World of Warcraft, se inscreve aqui no canal, dá essa moral pra gente que ajuda demais. Bora pro conteúdo. No último vídeo, galera, a Dorna fez um resumo para vocês sobre a história de Dragonblight, sobre a cinemática, as novas áreas, sobre a nova raça, os calangos, lagartixas, enfim, que o pessoal tá falando. Eu vou dar minha opinião no final do vídeo sobre elas, sobre Tuskers e Gnolls, sobre modificações no voo que vai rolar no jogo, entre outras coisas. Dá uma olhadinha no vídeo lá. Mas hoje, galera, eu quero falar sobre os sistemas. E eu não poderia falar dos sistemas sem começar, na minha opinião, pelo mais importante, que são as mudanças de UI e sistema de árvores de talento. Bom, a UI, primeira mudança que vai acontecer é a seguinte: vai mudar um pouquinho a estética da interface ali que a Blizzard disponibilizava para você. Na minha opinião, tá muito mais bonito. Tem um novo minimapa que tá lindo, tem no, a nova barra de HP, de mana ali que tá muito mais bonito. Também tá menor e mais bonito também a barrinha de habilidades. Tudo isso vai ser mudado e não só isso, vai ser dado para você a livre possibilidade de customização de mexer essas barrinhas sem depender de LVI, de addon, entre outras coisas. O que é algo bem-vindo, até meio um pouco demorado, já era para ter vindo antes, né? Mas é algo muito bem-vindo e muito legal que eles estão trazendo para a gente para mudanças. E dentro dessas mudanças de UI, nós temos mudanças nos talentos. Vai ser reformulado a maneira que nós entendemos os talentos no World of Warcraft. Primeiro, nós vamos voltar para as árvores de talento. Não é igual era no clássico, no Wrath of the Lich King. E como isso funciona? Você vai ganhando pontos e esses pontos vão ser colocados em determinadas habilidades, que são habilidades passivas ou habilidades ativas, e em duas árvores diferentes. Toda classe, você ainda vai se especializar em alguma classe, em uma especialização, e toda especialização vai ter pontos para classe, por exemplo, druida para druida, e vai ter os pontos das especializações: restauração, equilíbrio, guardião ou feral, pegando druida como exemplo. Então, são duas árvores para cada especialização, uma da especialização e uma da classe. E como que você vai ganhar os seus pontos para colocar na árvore de talento? A partir do level 10 você desbloqueia essa árvore e cada vez que você upar um level você vai ganhar um ponto, sendo que vai ser alternadamente um ponto para sua classe e um ponto para sua especialização, e você vai poder ainda conseguir preencher a sua árvore de talentos, sendo que você, quando você chegar no level 60, que é o level que você vai iniciar a nova expansão, você vai poder ter 51 pontos para ser gasto, sendo 26 de classe e 25 de especialização. E quando você pegar mais 10 leves e chegar ao level 70, você vai ter 61 pontos no total para gastar, sendo 31 de classe e 30 de especialização. Você não consegue pegar toda essa árvore quando você chega no level máximo. Então existem escolhas aqui que você vai ter que fazer para deixar a tua classe um pouco melhor. E uma coisa diferente, como era do Wrath of the Lich King ou do clássico, essa árvore de talentos você não consegue pegar pontos de outras árvores. Por exemplo, você é um druida de restauração e vai pegar pontos da árvore do druida equilíbrio. Não. Quando você é um druida de restauração, você pode escolher apenas entre a árvore de druida restauração e a árvore de classes. Então tem uma linearidade aí maior do que era no Wrath of the Lich King, que pode desagradar algumas pessoas, mas também é para você conseguir balancear melhor o jogo, porque se não tivesse assim, da maneira que o jogo funciona hoje, seria muito difícil de balancear. Então até que dá para entender. Com outros detalhes, essa árvore, provavelmente essa árvore de talentos, vai envolver quase todo o poder que você vai ter em Dragonflight, porque já foi falado pra gente em entrevistas que eles deram após o anúncio que não vai ter, a princípio, sistemas de lendários, igual teve em Shadowlands e no Legion, não tem, e não vai ter
nenhuma forma maior de poder emprestado. Então é nessa árvore que você vai estar desbloqueando. E com certeza, se falar isso também, não vai ter nenhum poder específico da expansão, como por exemplo no pacto que te dava habilidades extras. Isso foi falado que não vai existir. Não vai existir algo do Dragonblight. Eles estão tentando incrementar menos poder emprestado e colocar mais foco na tua progressão, porque essa árvore de talento vai poder ser desenvolvida além dessa expansão. Então é um poder que não é mais emprestado, é um poder que você vai estar continuamente, essa é a promessa, evoluindo ao longo das expansões. Outro detalhe importante, vai ter um sistema que você vai poder salvar a tua maneira de evoluir nessa árvore de talentos, que você vai poder trocar rapidamente, para você poder ter talentos colocados para mítica mais, para raid, para PVP, para semanas de fortificado, semanas de tirânico. Então vai ter uma maneira de você facilmente ficar trocando entre as possíveis formas de você montar a tua árvore. E um outro detalhe, Druida tá com Convoke como talento, cara. Algum dos poderes emprestados de outras expansões, como do colar de Azerita, das armaduras de Azerita, ou dos pactos, foram introduzidos como talentos agora. E é o caso do Convoke do Druida, que tá ali pro balance e tá ali pro restauração. Então, para não perder o costume, né, cara, fazer aqui um hashtag bufa Convoke, já vai, pode bufando aí. E como toda classe heróica, em toda expansão que ela aparece é apelona, DK, DH, já vou começar a campanha também, nerf Evoker, cara. Já começa a nerfar aí pra não ficar muito apelona, não. E um outro sistema que vai ser totalmente retrabalhado, e pra mim aqui tá, até o momento, o grande charme dessa expansão, que por favor, Blizzard, faz isso direito, porque se isso for feito direito vai ficar muito legal. É um revamp no sistema de profissões. O sistema vai mudar por um completo. A gente vai ter uma progressão dentro desse sistema, com especializações dentro das profissões, para que você se torne um mestre artífice em determinada coisa que você queira fazer. Vai ter árvores de talento também para você se especializar dentro das profissões, possibilidade de criações de diversos itens cosméticos. E você vai poder progredir e cada vez estar craftando itens melhores na sua profissão. Eles prometeram um sistema de progressão semelhante à Mítica Mais, um real sistema de progressão dentro do jogo, uma nova gameplay. E é isso que o jogo precisa, então tomara que esse sistema funcione e que não vire uma besteira, que realmente tenha profundidade nesse sistema. Para mim, o grande charme da expansão é isso aqui. Além disso, eles vão atualizar a maneira de você comercializar através de work orders, pedidos de crafts, em que você vai ter uma UI própria, em que você vai poder colocar ofertas, em que pessoas vão poder ir lá e craftar para você o que você pediu, em que você vai colocar ali já junto os reagentes para a pessoa utilizar, o que você quer, incluindo poder escrever um texto com detalhes, até de tempo que você gostaria que ele fizesse isso. Aqui no exemplo, eu vou raidar hoje à noite, precisava disso até hoje à noite. Super legal. E além disso, você vai poder escolher o valor da comissão que você vai querer dar para a pessoa que vai fazer o craft para você. Algo muito bacana, algo muito legal, que aumenta a profundidade desse sistema, e vale muito a pena. Eu estou torcendo demais para eles acertarem aqui, porque eu acho que pode ser o grande chamariz da expansão, já que a gente não vai ter housing, né? Com relação a housing, galera, vamos falar sobre housing. Eu queria muito que tivesse housing, acho que eles perderam uma grande oportunidade, continuo achando, só que vamos lá. Quando eu falava sobre housing, eu falava que eu queria um sistema que desse uma gameplay nova para o jogo e que não fosse um poder emprestado. E nesse sentido, esse sistema de profissões, ele pode sim, para pelo menos amenizar a minha dor pela housing, funcionar dessa maneira. Se ele tornar um sistema de progressão bacana, que pode dar um pouco de força, mas vai dar cosmético e seja divertido de você interagir nele, tudo bem, eu até entendo não ter a housing, só que tem que trabalhar muito bem nesse sistema, Blizzard. Se esse sistema vier ruim, vier chato, vier pouco importante, vai ser uma decepção gigantesca, como foi Torghast, por exemplo. Então, trabalha muito nesse sistema. É o que eu te peço, Blizzard. Esse sistema tem tudo para ser o grande sistema dessa expansão. E falando de housing, galera, não vai rolar. Por que não vai rolar? Foi perguntado na entrevista da Rasa, também com o Leon Razi Costas, sobre housing, e ele falou algumas coisas que são um pouquinho tristes pra gente que quer tanto housing. Ele falou o seguinte, que fazer um sistema de housing da maneira que a comunidade espera despenderia um grande esforço e um grande trabalho. E isso eles não conseguem fazer agora. Segundo ele, custaria todo um tier de raid, toda uma temporada, para que conseguisse elaborar isso de uma maneira boa, de uma maneira que agradasse a comunidade. Eles sabem que o sistema de housing, o sistema de garrison lá de Warlords of Draenor não agradou muito, foi um sistema
genérico para ordem, para aliança, com a única diferenciação de ordem de aliança, e que justamente foi assim porque eles não tiveram tempo e recurso para trabalhar nisso. Mas eles admitem que muitos jogadores amam essa possibilidade e tem pessoas dentro da produção do jogo que são entusiastas disso, só que é um projeto difícil de ser feito. Ou seja, por tudo isso que foi falado, Dragonblight não terá housing. Quem sabe no futuro, quem sabe quando eles tiverem tempo. Achei a desculpa meio meh e achei que eles perderam uma grande oportunidade de inserir um grande sistema em uma expansão que eles precisam mudar a moeda e impressionar. Acho que isso teria sido uma maneira de mudar a moeda e impressionar de uma maneira de um sistema que já está aí ditado, só claro, precisa de esforço para programação e tudo mais, que eu sei que é difícil. Enfim, não teremos house. Mas não vou me vestir de batata, pelo menos. Vai continuar existindo o sistema de renome e ele vai ser atualizado, vai ser de uma maneira diferente. Você vai poder evoluir, o renome ele vai servir para te dar cosméticos e dar um time gate para você evoluir a sua reputação com as facções ali de Dragonflight. Só que, diferentemente com o Fechadolante, você vai poder evoluir o renome com todas as facções ao mesmo tempo. Você não vai ter que escolher uma e evoluir aos pouquinhos, depois mudar. Então você vai conseguir liberar os cosméticos dela tudo de uma vez só. Mas foi anunciado, renome volta. E não é só renome que volta. Embora a gente possa lamentar o renome, isso eu tenho certeza que a gente não vai lamentar. Os tier sets vão continuar. Vão estar de volta em Dragonblight e a gente já tem, inclusive, a arte conceitual de algum deles. Claro, a gente nunca deve se empolgar com a arte conceitual, vide essa última raid aqui de Shadowlands, que a arte conceitual não foi bem o que foi visto na prática. Mas, cara, tem coisa bem legal da arte conceitual, cara, eu adorei Mage, eu acho muito legal quando eles colocam um Mage que veste calças e não saia. Esse é um caso, o Mage tá lindo, cara. O do próprio Evoker tá super bonito ali, o Transmog. Adorei também dos Death Knights. Enfim, tem várias artes conceituais muito boas. Tomara que eles consigam colocar no jogo próximo ao que tá as artes conceituais. E Tier 7 é legal, vale a pena manter e vai continuar pra gente nas nossas raids e dungeons. Teremos uma nova raid e novas dungeons. E aqui, galera, tem mais um detalhezinho aqui maroto, cara. Que é o seguinte, e isso é controverso, eu quero escutar tua opinião no comentário, porque eu não sei o que dizer sobre isso. Vai ter uma nova maneira de você enfrentar as dungeons da Mítica Mais. Pelo que eu entendi, vão ter 8 novas dungeons em Dragonflight. E essas 8 novas dungeons, só 4 delas vão entrar na rotação da temporada 1. E eles vão pegar outras 4 dungeons antigas, que não vão ser de Shadowlands, e vão colocar dentro dessa rotação. Quando começar a temporada 2, vão ser 4 novas dungeons de Dragonflight. Não vai ser as mesmas, essas mesmas vão sair. Vão entrar 4 novas e vão entrar mais 4 novas de expansão antiga. Vantagem desse sistema, rotação de Mítica Mais. Não vai ter aquele problema que tem hoje em dia, que a gente fica 3, 4 temporadas fazendo as mesmas Míticas Mais. Ok, é uma vantagem. Por outro lado, tem a questão do seguinte, a gente vai ter menos dungeons novas para fazer em Mítica Mais nas temporadas, vão ser só 4, e vai ter que fazer aquelas antigas que a gente já fez. E tem algumas boas, por exemplo, eu amo Freehold, cara, eu adoraria voltar a fazer Freehold competitivamente. Só que é controverso, eu não sei o que pensar sobre isso, cara, eu confesso que ter um ar fresco de Mítica Mais toda temporada é interessante, mas por outro lado, também é interessante o quanto a gente vai ficando melhor e melhor e melhor a cada temporada das Míticas Mais, pegando os macetes, eu não sei se isso é bom ou ruim. Enfim, cara, é uma opinião, é algo controverso, eu realmente não sei o que pensar sobre isso, talvez tenha que testar na prática pra ver, mas eu quero ouvir sua opinião, o que você achou dessa rotação de Mítica Mais. E por fim, galera, PVP também vai ter algumas mudanças com relação ao loot, eles querem mudar um pouquinho o loot como era lá no Warlords of Draenor, eles querem fazer com que o PVP Gear, ele tenha até o Conquest, um valor que vai escalando de PVP, mas eles não querem que o item tenha muito valor e seja mais uma questão de habilidade e vai influenciar menos. Você evoluir além do Conquest vai servir para você poder utilizar os seus itens de PVP em PVE, que eles vão escalando cada vez um pouquinho melhor para o PVE e eles querem transformar isso uma possibilidade do jogador PVP pegar um pouquinho de item para fazer PVE também. Então essas são as mudanças de item que está sendo conversado, ainda é tudo muito especulado e eu achei muita pouca novidade de PVP na expansão, acho que eles estão meio abandonando o PVP, cara. Esperava um pouquinho mais de coisa, um pouquinho mais de novidade, mas por enquanto só falavam dessa mudança no sistema de loots. Pega seu cafezinho que agora é a hora da hora boa do vídeo que a gente discute o que nós achamos da nova expansão. Vamos lá, galera. Primeiro, eu acho que tá rolando uma verdadeira cruzada entre pessoas que não gostaram e que gostaram, se xingando, dizendo que um é passador de pano, outra coisa. Galera, menos, né?
Tem pessoas que não gostam do jogo que a gente gosta e tem pessoas que gostam do jogo que a gente não gosta, e a gente tem que respeitar isso. Só que, na verdade, cara, a gente tem isso, a gente gosta de coisas, não gosta. E uma coisa que eu quero firmar com vocês é o seguinte: hoje eu sou um gerador de conteúdo pequeno, mas sou um gerador de conteúdo de World of Warcraft, e eu influencio algumas pessoas. E o que eu quero é que nós nos tornemos uma comunidade que dê feedback positivo para que a gente consiga ter uma Dragonflight do melhor jeito possível para nós jogarmos. Porque eu vou jogar Dragonflight e eu quero é isso, ver o que tá ruim, que tem coisa que tá ruim, quem critica tem razão de criticar, e tentar dar o feedback o máximo possível para nós reverberarmos a nossa comunidade e eventualmente conseguir mudanças positivas. Então essa é a minha postura. Tem coisas que eu vou gostar, tem coisas que eu não vou gostar, e quando eu não gostar, eu vou ser sincero e vou ser franco com vocês. Existe hater por hater? Existe, mas muitas vezes o que a gente está chamando de hater são pessoas que têm críticas que são construtivas. Agora, por exemplo, o hater por hater existe. Eu assisti o lançamento no canal oficial da Blizzard e tem um momento que uma mulher transexual, ela participa do game design e fala ali sobre, acho que é os sistemas que ela fala, não lembro agora. E cara, o chat virou um mar de chorume, com gente ofendendo ela por ser transexual. Fala sério, cara, que muda a tua vida? Então assim, pessoas, e algumas dessas pessoas começaram a xingar ela, eram pessoas que estavam enchendo o saco, falando que a expansão é horrível, não sei o quê. Aí é o mar de chorume, aí é aquela coisa da internet que tem o hater que vai odiar porque quer odiar. Isso existe? Claro que existe. E cara, que vergonha para as pessoas que fazem isso. Agora, por outro lado, existem pessoas que criticam e têm que ser criticados. Tem pontos positivos nessa expansão? Sem dúvida nenhuma que tem. Nesse anúncio da expansão. A questão das árvores de talento, muito legal. Aquele discurso do Ion antes, falando que está ouvindo mais a comunidade. E tem exemplos disso acontecendo no 9.2.5, 9.2 e no 10.0. Isso é muito bacana. O sistema de profissão, o revamp, tem tudo para dar certo se eles acertarem nisso. Tem tudo para ser ótimo. Mas quais são os pontos que eu não gostei? Vocês já sabem disso, eu adoro, gostei muito de ver esse sistema de housing, e eu insisto nisso. Eu acho que eles perderam uma grande oportunidade de colocar um sistema de gameplay diferenciada, que daria muito certo. Claro, o sistema de profissão pode suprir um pouquinho isso, se for muito bem feito, se for bem feito. Então, o que me deixa mais tranquilo é o fato de ter o sistema de profissão, que parece ser legal, e se fizerem certo, pode substituir um pouquinho. Porém, outra coisa que eu também concordo com a crítica da comunidade é com relação à nova raça. Cara, tá feiazinha, desculpa, mas tá feiazinha. E dá pra melhorar. O pessoal postou ali uma forma. Isso é o feedback positivo, é a crítica positiva. Dele mais bombadinho, cara, ficou muito melhor. Muito mais interessante. Então, aí tá um caminho pra fazer dar certo o negócio. Dá uma bombadinha nele, muda um pouquinho. Tem muito tempo pra trabalhar ainda a estética dele. A estética não tá legal, Blizzard. Trabalha um pouquinho mais ali, que dá pra chegar bem legal pra quando chegar a expansão. A classe Evoker. Então, galera, curti. Se o healer for divertido, pode ser até um reroll pra mim de classe. Tem interesse em jogar com um novo healer. Só que, cara, eu entendo não ter um melee ou um tanque por questões de balanceamento. Já tem muito no jogo, seria difícil balancear, colocar mais um. Então, assim, é de se entender. Mas, convenhamos, a chance de colocar um Dragon Knight era agora e tem tudo a ver um dragão com um cavaleiro. A gente sabe disso, que foi uma oportunidade que perdemos. Então, isso eu acho que não vai mudar. Não tem como por causa de balanceamento de jogo, que é uma coisa que tem que ser pensada também. Mas foi uma perca de oportunidade, sinceramente, real. E uma outra crítica que eu faço, na verdade, é que assim, essa anúncio de expansão teve a grande vantagem de diminuir os poderes emprestados, isso é muito bacana, então de parabéns por ir nesse caminho. Só que tem que tomar o cuidado para não fazer uma expansão igual hoje, sem conteúdo, sem coisas relevantes nela. Muita gente sentiu que faltou uma coisinha ou outra, e não sei, cara, é muito cedo para ter essa sensação, ainda tem muita coisa a ser anunciada. Mas por favor, Blizzard, toma cuidado para dar bastante conteúdo pra gente. Não interprete não dar se ter emprestado como não gerar conteúdo. Se essa for a maneira que tá indo, não vai dar certo. Agora, não queremos poder emprestado? É verdade, mas precisamos de conteúdo. E o conteúdo pode ser desenvolver quests interessantes no mapa, coisas legais para desenvolver no mapa, com o crescimento. O sistema de profissão tem muito a acrescentar nisso, entre outras coisas, que eu espero que enriqueça o jogo, que a gente tenha uma excelente expansão. E é isso, galera. Tamo aqui para criticar quando for necessário e para elogiar quando tiver que elogiar. E eu conto com vocês aí pra gente criar uma comunidade positiva nesse sentido. Tamo junto sempre. Muito obrigado e até a próxima.